Olá, dando continuidade, seguindo então as mesmas pessoas, hoje dia 12/3/2021, às 18h14, continuamos com as mesmas pessoas por seguir a ordem como informado no vídeo anterior. Cada uma já está segurando ali o prêmio e pode confirmar, é um ovo de 2 quilos. É um ovo de 2 quilos, quase do meu tamanho. E o de vocês de trás? 700 gramas os de trás, tá bom? A nossa coleguinha, vou pedir para você vir aqui, agora você vai ficar desse lado, tá? Mas fica aqui na frente da tia. Ó, a nossa coleguinha vai tirar o primeiro nome. O primeiro que estiver ali, o primeiro bloco de apartamento, vai ganhar o ovo de 2 quilos. Então, só um minutinho, só dá uma mexidinha. Perfeito. Agora, coleguinha, deseja sorte. Sorte. E ela vai me entregar. Pessoal, não sei se consegue ver, mas o bloco e apartamento que ganhou o ovo de 2 quilos este ano foi bloco 2, apartamento 41. Pode confirmar. Confirmado. Bloco 2. Bloco 2, apartamento 41. Então, parabéns ao ganhador. Vamos deixar aqui separado. Vamos seguir a ordem. Agora o segundo ganhador com ovo de 700 gramas. Nossa coleguinha pode retirar. Obrigado. O ganhador, não sei se vocês conseguem ver por causa da luz refletindo, mas tem uma torre com sorte. É a torre 2, apartamento 3. Bloco 2, apartamento 3 ganhou. Sol pode confirmar. Confirmado. Confirmado. Vamos ao próximo. Pode ir lá, coleguinha, pode retirar. Sim, né? Porque só tá caindo no dois. Olha, sentiram que ela ainda mexeu, hein? Agora, quem ganhou foi bloco 2, apartamento 11. Bloco 2, apartamento 11. Pode confirmar? Boa! Pessoal, olha, houve o sorteio, mexemos na caixinha, a Sol mexeu, a criança aqui presente também mexeu. As 3 puderam acompanhar, então estão aqui de prova, né, que foi feito tudo corretamente. Eu não tirei nenhum papelzinho, foi uma criança também, tá bom? Então, meus parabéns a todos. Lembrando que são 4 dias úteis para estar retirando o prêmio, a contar de hoje. Se não retirar, retorna a sorteio. Muito obrigado a todos. Muito obrigado a vocês também. Obrigada, boa noite.